Zumbi Zap! Isso mesmo, então, agora no Zip Zap MMA pra você. Muito bem, Vagnão, aí nesse momento a noite só tava começando, né? Quantos lutadores nessa luta aí, nesse primeiro WR Fight? Hoje foram um total de 14 lutas, se eu não me engano aqui foram 7 lutas de Muay Thai e 5 lutas e 7 de MMA. Então, um total de 14 lutas, 7-7. É interessante aí também é que nós estamos vendo aí a preparação, todo o métier da luta bem organizada, as meninas aí que fazem a apresentação dos rounds aí. Foi uma preocupação minha de fazer um evento bem estruturado. Eu que já participei dos melhores eventos do mundo de MMA, então eu quis que o meu evento não fosse diferente. Estrutura boa, ótimas lutas e ringue, lógico, as ring girls para prestigiar o evento. E graças a Deus deu tudo muito certo, o pessoal gostou muito. Olha aí, então nessa primeira luta aí nós estamos assistindo, então? Nessa primeira luta é uma luta de Muay Thai do nosso aluno Marcel, que estava fazendo a estreia dele na luta. Marcel de calção preto com detalhe amarelo. Né? Isso. Ele lutou contra um atleta da Arvelus Team, uma equipe de Leopoldina, do nome Rodrigo Lima. E é uma luta de Muay Thai, foram 3 rounds de 3 minutos por 1 minuto de descanso. Olha aí, bem dispostos os dois, hein? O Marcel, no começo ali do evento, ele estava muito ansioso, né? Pra estreia no Muay Thai. Então, é um cara que tem muita força de vontade, muita garra. E foi uma luta boa. Falando da parte técnica, ele meio que apavorou, andou muito pra frente. Pra ver que no primeiro round ele buscou luta o tempo todo. Já no segundo round ele sentiu um pouco o gás. Então, tava indo com o mês de luta, todo mundo, né? No gás ali 100%. E o Marcel acertou, dá pra ver que acertou muito mais seu adversário, golpeou, né? Porque a pontuação no Muay Thai é o seguinte, não é quantos golpes que o atleta solta, é quantos golpes que acerta, né? E o posicionamento também do atleta no centro do ringue também é importante. Esse é um outro ponto de que os juízes laterais contam, quem dominou mais o centro do octógono. Quanto você domina mais o centro, você tem vantagem do seu adversário. Você tem que forçar o seu adversário a andar para trás. Quando você anda para frente o tempo todo, você está na vantagem. Tá fechando, primeiro round fechado, a gente volta já pro segundo round, que é uma edição, mas a gente já vê que já tem um cansaço aí. Cansa muito. Quem pratica arte marcial como hobby, como atividade física, sabe como que é puxado o treino. Às vezes a pessoa leiga ali que não tá acostumada a ver, não sabe tanto que cansa, porque o atleta põe energia em cada golpe ali para tentar nocautear seu adversário. Então cada golpe que ele desfere ali é uma energia que vai embora. Ô Vagnão, essa tentativa também de tirar a base do adversário, chute muito nas pernas, esse é um estresse bem grande, né? Com certeza. No Muay Thai, a luta não pode continuar no chão. É uma luta de trocação, uma luta em pé, mas o adversário pode derrubar o seu adversário com um golpe na perna, com uma rasteira. Isso conta pontos pro atleta. Ele não pode continuar golpeando com o atleta no chão. Mas toda vez que ele derruba o seu atleta com chute ou com a rasteira, ele está ganhando ponto. Porque uma coisa interessante também é que as pessoas confundem aí MMA com UFC. Né? Vamos explicar um pouquinho isso. O MMA é o esporte, né? É o Mixed Martial Arts, né? Traduzindo em português, é a mistura de artes marciais. O UFC hoje é o maior evento do mundo de MMA. Então, o UFC é o evento e o MMA é o esporte. É uma marca de evento UFC. Isso, o UFC hoje, né? Hoje todo atleta que luta MMA sonha um dia ser lutador do UFC. Que é o evento que tem os melhores salários, que tem a maior visibilidade, para você conseguir um patrocínio. Então, é onde que os melhores lutadores do mundo estão hoje contratados, é pelo UFC. Mas sempre quando você pergunta para um atleta qual esporte que ele pratica, se for MMA, vai ser MMA, não o UFC. O UFC é o evento. Joelho. Trabalhando bastante soco reto, né? O jab direto, com uma joelhada ali. E pode ver que o adversário dele já está com a mão baixa, já está
já tá cansado. A luta continua aí, Marcel e Rodrigo Lima, Marcel lutador aí da Academia WR e Rodrigo Lima da Arvelos. Bom, luta de um Muay Thai já no terceiro round. Terceiro round. E agora começa, né? Aquele o golpe mais isolado, o golpe que não sai com tanta potência mais. Então o risco de nocaute no terceiro round é bem menor do que no primeiro e segundo. Porque... E o Rodrigo... Saíram pra trocação franca aí. O Marcel não ficou pra trás. E o Rodrigo de confiante na esquiva aí, né? Guarda baixa, confiante na esquiva. É um momento decisivo da luta aí. É, né? Um detalhe importante que o Marcel fez ali muito, muito bem é golpear a linha de cintura, a linha da barriga. Por quê? Quando o atleta fica cansado, quando você bate na linha de cintura, ele não consegue respirar direito. Então. A vantagem de golpear a linha de cintura é essa, porque ela não consegue puxar o ar direito. O Marcel pegou pesado agora e mostrou pra que veio. A qualquer momento o juiz pode terminar com a luta. A galera tá no domínio já. Acabou, terminou. Considerado nocaute técnico, o atleta, o adversário do Marcel não estava esboçando reação. O juiz achou melhor terminar a luta. Então tá aí, primeira luta da noite. Marcel da WR. E Rodrigo Lima, então, foi um nocaute técnico. Nocaute técnico no terceiro round. Então tá aí o Marcel falando. É uma sensação. Bem, isso é uma responsabilidade bem pesada. Lutando em casa, no bairro que eu cresci. E foi uma estreia pra mim. Bem difícil, bem dura. Achei que ia ser um pouco mais fácil, mas a gente se engana. Bom, luta o pessoal assistiu com conforto. É uma estrutura boa. É, a gente teve... A pessoa que foi comparecer ao nosso evento podia escolher em três partes do ginásio. No nosso evento tinha três pontos, né? Porque a pessoa podia assistir as lutas no camarote, nas cadeiras que ficaram em volta do octógono ou na arquibancada. Camarote com certeza com bastante conforto. Com certeza. Bebida e comida liberada. Legal, isso aí. E agora a segunda luta da noite também atleta da WR. Isso, o nosso atleta lá, o Malone, de short branco e preto. Também estreante no Muay Thai, contra o atleta da Arvelos, Rafael Rezende. Dá pra ver que a categoria de peso foi 88 quilos, peso combinado. E começo de luta, aquela fase de estudo. Os dois... usando o low kick, né, que é o chute baixo, chute na coxa. É, o Malone tá meio ressabiado, assim, ele vai, mas tá meio com medo de tomar primeiro, porque toma primeiro, ele dá um... É, quando o atleta tem mais peso, né, mais forte, então o risco de nocaute é maior. Costuma a mão ser mais pesada, o chute mais pesado, então realmente tem que tomar um cuidado no começo de luta ali, que é onde que saem os golpes mais fortes, né. Olha aí, o Malone, como é estreante, tá meio... preocupado de tomar uma aí que pode desequilibrar, né? É, tá com a mão baixa, tá tendo esse erro aí de manter a guarda baixa. Isso é um erro. É um erro. Tem que manter a mão alta na altura do nariz, sempre tentando fechar a guarda, né? O jab direto. Jab direto. São os golpes mais potentes, né? São golpes retos, né? Que pega na linha do nariz. Se tiver com a guarda baixa, vai entrar e vai... E aquele do queixo? É o cruzado. É o gancho ou o cruzado. E esses são fatais, né? Pô, se pegar na ponta do queixo, o risco de nocaute é grande. Pois é, e no início de luta dessa, se o lutador abre uma guarda para um golpe desse... É fatal, é fatal. Segundo round. Segundo round.
O Malone tá aí. Primeiro round, na minha opinião, foi bem pau a pau ali. Não teve uma vantagem para nenhum dos atletas. Vamos ver no segundo agora. Só lembrando aqui, Fernando, que o juiz das lutas de Muay Thai, o André Tadeu, é um lutador de MMA nativo ainda, o cara que já lutou os maiores eventos do Brasil, já lutou no México. Ele tem um cartel de 40 lutas de MMA, então é um professor, ele tem uma academia em Três Rios, a ATS. Então ele foi um atleta, foi um juiz de que tem a qualificação para ser juiz, né? Não foi qualquer pessoa para ser o juiz, né, das nossas lutas. Então a gente buscou pegar um atleta profissional, um atleta experiente para ser o juiz das nossas lutas, para não ter depois aquela dúvida que o juiz puxou para um lado e puxou para o outro. Wagnão, a gente já está percebendo aí que o Malone agora deu uma cansada aí e o Rafael Rezende cresceu muito para cima dele, né? É, o Malone cometeu o erro de andar para trás, andou para trás praticamente o terceiro round inteiro. Aí perdeu por, tá aí o resultado. Aí. Perdeu por decisão, né, do juiz. Mas foi uma luta boa, estreia do Malone. É um garoto que tem muito que aprender. E com certeza, para a segunda edição aqui, vai estar mais bem preparado. Bom, vem mais duas outras feras aí na noite do primeiro WR Fight. E as Ring Girls aí já apresentando a placa de primeiro round. E o apresentador também é nosso aqui, né? É, o Thiaguinho, o cara que sempre ajudou a gente, ele tá sempre com a gente. Ele que é radialista e DJ, né? E, pô, ele foi o nosso Bruce Buffer, né, do WR Fight. Ó, tá aí. E, ó, o pau tá quebrando, hein? Essa terceira luta aí. É, a terceira luta, o nosso atleta Nilo, de short preto. É, enfrentando um atleta também da Arvelos Team, de Leopoldina, o atleta Guilherme Gambá. E foi a luta que já começou ali na trocação franca, os dois indo pra cima. E vamos ver como vai ser o final dessa luta. Bom, é uma luta muito boa, é a terceira luta da noite. A plateia gostou muito dessa trocação franca aí. Bom, tá aí pé, irmão? É, o atleta da Arvelos tá combinando mais a parte de mão e chute. E o Nilo tá mais na parte da mão, soltando golpe isolado. Então, ajoelhado no Nilo ali. Andou pra trás agora pra dar uma recuperada. O atleta da Arvelos tá melhor até agora. O Nilo tá um pouco assustado. Também a estreia dele no Muay Thai. É, a responsabilidade é grande, né? É complicado, eu sei o que eles estão passando, porque eu também tive a minha primeira luta, né? Então a gente quer representar bem a equipe, quer representar bem a família, quer dar um show, mas o nervosismo às vezes atrapalha muito. Então, o Nilo é outra pessoa que ficou bastante nervosa lá no camarim, no vestiário. E, pô, tá andando pra trás, tomou um golpe duro agora de novo. Tá com a guarda baixa, tá meio... Olha aí, deixa eu te falar, lá em cima no octógono, o que você vê? Eu vou ser sincero pra você, Fernando, eu quando eu subo no octógono ali, cara, não consigo enxergar nada a não ser meu adversário. Eu, pô, às vezes eu consigo escutar alguém gritando lá de fora, dando aquela dica ali e tudo, mas eu sei o que eu tenho que fazer, então eu tento focar o máximo no meu adversário ali. Porque a turma da equipe fica do lado de fora, reportando a luta mesmo. Fica gritando, fica pra... dando dica, levanta a guarda, não sei o quê, combina mais a mão e chute e tal, mas eu treinei, eu sei o que eu tenho que fazer, então eu tento não tirar a minha atenção escutando meu técnico lá fora, então, mas é complicado, ainda mais estreia, a pessoa fica cega e... Olha o Nilo, olha o Nilo, olha o Nilo, tá revidando, hein?
Eu tenho uma luta de Muay Thai na minha carreira, né? Eu fiz uma luta em 2009 em Ubá. Eu nocauteei meu adversário no segundo round. Depois disso, eu fiquei só no MMA mesmo, porque eu gosto de levar a luta pro chão, né, Fernando? Eu sou do jiu-jitsu, então eu começo na trocação ali, mas o meu forte mesmo é o chão. E como o Muay Thai é uma luta só de trocação, eu não adaptei muito e hoje estou só no MMA. Olha, o Klitsch também está aí. A gente viu aí agora um refúgio, aí, vamos dizer, que é o Klitsch, né? É. A pessoa, quando chega no clinch ali, para trabalhar um pouco a joelhada, e é uma forma de você prender seu adversário e dar uma descansada. Clinchou, mas não deferiu nenhum golpe. E vale? Vale. Mas a intervenção do juiz, logo em seguida? Que tempo tem isso? O juiz vai interferir se o cara que fizer o clinch não atacar. Ele fizer o clinch e só ficar claro que ele está descansando, o juiz vai e separa a luta. Aí o Nilo aí sentindo os golpes e começou a abraçar o adversário. Tá chamando toda hora no clinch para descansar. É, tá sentindo os golpes, tá? Não tá bem na luta, não. O juiz vai acabar pondo uma música para eles dançarem. É, o Nilo tá cansado, tá aceitando o adversário aproximar. Já tá, não tá com aquela movimentação toda mais. É o cansaço e... Mas com certeza dá pra ver que os dois atletas estão se entregando na luta ali, estão indo no seu limite. E isso é que é importante. Às vezes o atleta pode... vai sair um vencedor e um perdedor. O que não pode é a pessoa se entregar à luta. Eu acho que quando a pessoa treina para entrar, que decide em lutar tanto o MMA, um jiu-jitsu, um MMA, um Muay Thai, ele tem que ficar certo que ele vai entrar para lutar e vai dar seu máximo. Se sair com a vitória, bem. Se não sair com a vitória, vai sair com o aprendizado. Interessante é isso aí também, né? Depois acabou a luta, é amizade, reconhece a supremacia do outro e realmente é desafio mesmo. Com certeza. Mais uma luta que vai ser por pontos. Vamos ver qual vai ser o resultado do juiz aí. A luta dura, 3 rounds. Vamos ver para quem que os juízes vão dar essa vitória. Bom, a decisão está aí então agora. E os 4 juízes é que definem isso. É, tem o juiz central do octógono. Dentro do octógono ele não dá pontuação. São os 3 juízes laterais que vão dar o veredito da vitória aí. E tá aí. Isso, vitória do atleta Guilherme Gambá, da Arvelos. Realmente ele buscou mais a luta, conseguiu acertar mais o Nilo. E é isso aí, um aprendizado pro Nilo aí, vamos treinar pra próxima. E o público feminino aí presente, né? Bastante, bastante mulher. O pessoal hoje em dia treinando. Hoje na minha academia, 70% dos meus alunos são mulheres. Então é uma atividade, o Muay Thai é uma atividade completa, trabalha parte inferior, parte superior. Cardio, então a mulherada tá treinando pesado. Bom, legal, então abre o olho aí, moçada, aí não brinca com as mulheres não, vamos lá. Então tá aí a 4ª luta da noite, Samuel da WR e Rominho do CTPP, luta de Muay Thai. Pega pesado também. Isso, o nosso atleta, o Samuel, de bermuda ali da branca com detalhe, bermuda preta com detalhe branco, enfrentando o Rominho de bermuda preta lisa. O nosso atleta Samuel, ele já tem algumas lutas de Muay Thai, é um atleta mais experiente. Dá pra ver que ele combina bastante queda ali, ele derruba bastante o adversário. E você nota pela tranquilidade. A luta foi interrompida ali porque o Rominho teve um acidente ali, porque o protetor dele não estava bem localizado, alguma coisa aconteceu. Alegou um golpe na genital, né? Então ele tem um tempo pra que recorrer. Tem um protetor no genital, né? Tem, mas às vezes entra um golpe ali e realmente dói. Dá pra ver pela tranquilidade o Samuel ali, trabalhando clinch. O clinch é dele ali, ele derrubando seu adversário. Isso é válido no Muay Thai, deixa claro aqui que o atleta pode derrubar usando o clinch. O Samuel parece que tá bem confiante. Bem, tranquilo, o cara que tem a mão pesada. Buscou o clinch de novo ali, ó. Vamos ver se vai trabalhar o joelho. Isso, derrubou mais uma vez o adversário. Nisso ele tá pontuando. Os juízes laterais estão vendo. E com certeza o atleta tá ganhando pontos com isso. O Rominho também
tá chegando junto, tá querendo dar o retorno, não tá querendo deixar se intimidar, né? Mas a presença do Samuel é muito forte dentro do octógono. É, começo de luta, né? Os dois estão dispostos aí pra trocação. Mas o Samuel tá melhor, o nosso atleta tá melhor. Dá pra ver que o Rominho tá sentindo os golpes do Samuel. É, e o Samuel tá com a visão de pega, né? Ele tá chegando junto, ele sabe onde que ele tá pondo a mão no adversário. Tanto que ele derrubou com bastante facilidade ali na primeira. Isso, vamos pro segundo round agora. Já o Samuel buscando o clinch, trabalhando de olhada ali de cintura. É, ele tá empurrando o adversário, ele tá colocando, ó, de novo, mais uma queda. E já dá uma vantagem grande para ele aí, né? Bom, preparação para a luta. Vamos falar um pouco daquela semana que antecede a luta. É, a semana que antecede a luta, a gente para de fazer o treino de sparring, né? Que é o treino de luta em si, para não correr o risco de machucar. E começa a trabalhar mais a questão do cardio. Corrida, treino de resistência, fazendo aquela musculação. Para o atleta chegar inteiro no dia do combate. Então, um mês antes, a gente faz bastante treino de sparring mesmo, de luta. Quando vai chegando próximo do evento, a gente tira essa parte de luta e começa a focar mais na resistência do atleta. E alimentação também, cuidado especial, porque tem a balança, né? Tem a balança, tem que bater o peso. Aí o juiz interrompeu a luta, o Samuel botou uma sequência forte de golpes, o atleta estava meio tonto. Então o juiz abriu a contagem, o atleta recuperou, então voltou para o combate. Essa é uma diferença também do MMA. O MMA não tem essa... O juiz não pode abrir contagem. Ou o cara é nocauteado ou a luta está continuando. Olha, e essa contagem? É quando o juiz percebe que os golpes estão entrando e o cara está meio tonto. Nesse caso aí, de novo, mais uma vez. Parou, o juiz interrompeu a luta, vai abrir contagem de novo, está contando. Deixou prosseguir. Deixou. E a turma tá gostando muito, tá? A turma gosta quando o pau quebra, tá? Isso aí. O atleta guerreiro aí, o Rominho, voltou pro combate, tomou mais uma queda. De novo. Jogou com facilidade dessa vez, você viu, né? Tá nisto, que o Samuel tá muito melhor na luta, já teve 2 knockdown e derrubou mais de 5 vezes seu adversário. Tem que tomar cuidado para não cansar, né, gente? Tem mais um round ainda. Não pode apavorar, achar que a luta está ganha, cansar e tomar um soco e cair. Isso é muito importante, é subestimar o adversário. Né? Apesar de que o adversário está um bonequinho na mão dele, tá? Tá. Já virou um bonequinho na mão dele, tá? Os dois estão bem cansados já, dá para perceber. A gente estava falando da alimentação com relação à balança e tudo mais. Existem alguns produtos que logo depois da balança, que é no dia anterior, você pode se alimentar para poder recuperar essa energia? Depois que você consegue bater o peso, que geralmente é um dia antes da luta, o ideal é você entrar com carboidratos, né? Arroz, macarrão, comer o máximo de carboidrato possível para você chegar na luta bem. Aí, tá aí, ó. Festejando a vitória, o atleta WR recebendo a premiação ali. E tá aí, grande festa do MMA em Viçosa, né? Feliz com a vitória do Samuel, ele que depois que entrou pra WR fez 2 lutas, teve vitória nas duas, então o cara que quando veio pra WR tá com 100% de aproveitamento aí. Bom, mais uma luta aí, a quinta luta da noite, nós vamos estar transmitindo aqui nesse programa essas 5 lutas, todas de Muay Thai. E essa quinta luta nós temos aí Antônio Motovão da WR e Daniel Ramiro do Garras de Aço, também luta de Muay Thai e 2 atletas também do mesmo quilate. Né? Essa foi a última luta de Muay Thai do evento, depois dessa luta começaram as lutas de MMA. Motovão, atleta nosso, treina com a gente já tem 3 anos, ele já tem uma vitória no MMA, ele lutou um dos maiores eventos do Brasil que é o Wox. Eu nocauteou o atleta no primeiro round, está aí fazendo a luta de Muay Thai. Ele a princípio ia fazer a luta de MMA, mas por causa da teve que sair de férias para a sua cidade natal, que é na Bahia, ele achou melhor fazer a luta de Muay Thai. Então começou aí, short verde, o Antônio Montalvão, já indo para cima, já buscando o clinch. Pegou um atleta ali da Garra de Aço, um atleta de Cataguases.
Trabalhando a linha de cintura mais uma vez também. Isso, mais uma vez o atleta reclamou de um golpe ali na genital, então ele tem um tempo para se recompor. Mas aquela contagem do juiz vai até quanto? Até 10. Até 10. Isso. O juiz pode contar até 10 e o atleta querer voltar. Mas se o juiz sentir que a mão do atleta não está firme, o juiz pode terminar com a luta. Ele tem que sentir que o atleta voltou para a luta, se está com o braço firme. E o Montalvão vem com as voadeiras mesmo ali, ele vem se projetando em cima do adversário, tentando jogar o joelho no queixo do adversário, e agora está aí, tomando Montalvão, a gente brinca, né, que tem o jeito baiano de lutar ali, né, o gingadinho ali. Ele é bem capoeirista. Mas é um ótimo, ótimo lutador, então um belo cruzado ali, um cara que é forte. Tamo aí, tá na troca de clinch. E o pessoal acha que essas luvas aí, elas amaciam bem a... Opa, então o swing aí, o atleta sentiu. Caiu, vai abrir a contagem, o juiz tá abrindo a contagem. E ele já tá bem. O atleta levantando. Sentido, tá? Sentiu o golpe. Sentiu o golpe. Voltou pra luta. A galera gosta quando tem uma porrada que o adversário cai, né? A galera vai a delírio, a torcida. Vai a delírio. Bom, tá aí. Boa, Montalvão buscou mais uma queda. O adversário tá sentindo, já tá cansado. Vamos pra luta. Dez segundos, esse aviso de 10 segundos. Isso, é onde o atleta costuma ir pra trocação franca, porque sabe que depois tem um minuto pra descansar. Montalvão foi pra cima. Ele acreditou e aproveitou. Boa, acabou o round. Salvo pelo gongo. Salvo pelo gongo, muito bom, tá aí. Isso aí. Então agora é o segundo round. Daniel não está se entregando. E o Daniel, que parecia estar bem abatido, agora voltou firme, né? Como eu falei, um minutinho ali dá para recuperar bem. Se o atleta tiver com um condicionamento físico bom, um minuto é o ideal para recuperar. Mas eu estava te falando, essas luvas aí, elas amaciam bem o golpe? É uma luva de 12. Nesse evento foi usada uma luva de 10. 10 horas, aí mais um knockdown. O atleta sentou, o juiz abriu a contagem. O atleta vai levantar. Tá difícil, hein? Parou, acabou. Parou, nocaute. Fechou, nocaute. É vitória, tá aí, Montalvão. Vitória do Montalvão. Segundo round, nocaute. É. Legal, o Montalvão comemorando muito aí. Cumprimentou o adversário. Isso, esse é um momento muito interessante da luta. Tem que ter um respeito, né, Fernando? Tem. Ali tem que entender que o outro atleta se preparou, treinou, mas. O Montalvão foi superior na hora da luta, mas teve toda uma preparação, então o respeito ali tem que ser no final da luta. Bom, legal. É isso mesmo, gente. Então nós vimos aí, nesses 30 minutos de Zip Zap, o primeiro WR Fight que aconteceu em 2015 aqui em Viçosa. Nós assistimos aí 5 lutas e a gente está preparando aí mais 3 edições desse primeiro WR Fight e que vem aí uma prévia do que vai acontecer em 2016. Boa, estamos preparando para fazer a segunda edição esse ano, novidades para a galera, e podem esperar aí grandes lutas, grandes atletas para o segundo WR Fight. Bom, legal, isso mesmo, Vagnão. Semana que vem a gente volta aí com mais uma edição do WR Fight. Tamo junto. Para você. Eu vou ficando por aqui, e um bye-bye. Zip Zap. Oferecimento: Uni Viçosa, a maior faculdade particular da região.